Olá, shalom, crianças! Sejam muito bem-vindos ao Espaço Anuncin Kids. Meu nome é Dara. Meu nome é Zinra. Hoje falaremos de uma importante comemoração que estamos realizando, a festa de Pessa, que dura 8 dias. Nesta festa, comemoramos a libertação dos judeus da escravidão no Egito. Elimina-se todos os alimentos fermentados dos lares e estabelecimentos. E somente come-se matzá, o pão asmo. Nas 2 primeiras noites de Pessa, a família é reunida para a realização do Seder, quando a história do Êxodo é relatada na Haggadah. Pessa significa passagem, porque Deus passou por cima dos lares judaicos ao enviar a última praga ao Egito, a morte aos primogênitos. O produto de grão que comemos durante Pessa é chamado matzá. Matzá é o pão sem fermento, feito simplesmente de farinha e água, que é assado muito rapidamente. Este é o pão que os judeus prepararam para sua fuga de Mitzrayim, o Egito. Não podemos comer hametz, alimentos fermentados durante Pessa. Nós não podemos ter o próprio hametz dentro de casa. Todo hametz deve ser descartado ou vendido a um não-judeu. Em preparação para Pessa, a casa é limpa e lavada. Utensílios de cozinhas e louças normalmente usados em casa durante todo o ano não são usados durante Pessa. Utilizamos pratos e utensílios especiais para Pessa. Na noite anterior ao Pessa, é feita uma busca minuciosa na casa e nos negócios para garantir que nenhum hametz ainda esteja por lá. Há uma tradição de distribuir 10 pedaços de pão por toda a casa para que os pesquisadores tenham algo para encontrar. Mais um lembrete: certifique-se de que alguém se lembre de onde colocaram cada pedaço. A família se reúne com uma vela para iluminar o caminho, uma pena para escovar o hametz e uma colher de pau sobre a qual o hametz é escovado. O chefe da família acende a vela e faz uma brahá. Após a busca, o hametz encontrado é guardado para ser queimado na manhã seguinte. A parte mais legal, crianças, de toda a festa é o seder, que é uma tradição com 15 etapas que segue uma ordem ritual, reunindo a família e amigos para celebrar a nossa liberdade. Os pontos principais do seder são comer matzá, comer ervas amargas para comemorar a amarga escravidão sofrida pelos judeus, beber 4 copos de vinho ou suco de uva, uma bebida real para celebrar nossa liberdade recém-conquistada. A recitação da Haggadah é uma liturgia que descreve em detalhes a história do êxodo do Egito. A Haggadah é o cumprimento da obrigação enfatizada na Torá de contar aos nossos filhos a história do êxodo na noite de Pessa. Começa como uma criança fazendo as tradicionais 4 perguntas. Ma nishtana, ma nishtana. Por que essa noite é diferente? Então, essas noites comemos hametz. Por que só essas noites comemos matiçais? Por quê? Então, essas noites comemos verduras. Por que só nessa noite comemos maror? Todas as noites comemos sentados. E por que nessa noite comemos inclinados? Preparamos também uma mesa bem bonita, com muitos elementos simbólicos desta festa. Utilizamos a queará. Na queará, temos o zeroa, que é um pedaço de osso do cordeiro ou ovelha,
E este osso simboliza o poder com que Deus nos tirou do Egito. Temos também Betsá, o ovo cozido, que simboliza uma lembrança do sacrifício que se oferecia em cada festividade. Temos também aqui na nossa Kiara o Maror. O Maror é a erva amarga que simboliza o sofrimento dos judeus, escravos no Egito. Temos também o Haroset, uma mistura de nozes, amêndoas, tâmaras, canela e vinho. Representa a argamassa com a qual os judeus trabalhavam na construção das edificações do faraó. Na Kiara também colocamos o Karpaz. O salsão, essa erva molhada em água salgada, serve para dar o sabor do êxodo. Temos também o Hazeret, é a escarola, e coloca-se sob o Maror. Além disso, colocamos na mesa também um recipiente com água salgada, em que mergulhamos as verduras. Vai lembrar o mar. E o vinho, que também não pode faltar. Durante o jantar, fazemos também a procura pelo afikumã, pedaços de matzá que são escondidos e devem ser encontrados pelas crianças. E esse foi um belo resumo desta festa maravilhosa, cheia de significados. Esperamos que todos vocês se divirtam e comemorem com suas famílias. Aproveitem para entrar no site Anuncin Kids e fazer as atividades de Pêssego, ouvir músicas e assistir a vídeos relacionados a esta festa. Tem muito material legal para você aproveitar essa semana. Inscreva-se no nosso canal e ative as notificações. Aproveite também para nos seguir nas redes sociais. Shalom! Shalom.